Olá pessoal, bora resolver mais uma questão feita pela Vunesp em 2018 dessa prova. As anteriores estão todas aqui na playlist. Não deixe de se inscrever aqui no canal para não perder mais nenhuma questão. Ativa as notificações e aí você pode conferir todas as postagens sem perder mais nenhuma delas. Essa questão, aliás, o enunciado dela está aqui na descrição desse vídeo e tem esse gráfico. E ainda não dá para colocar figuras aqui no YouTube, então você pode acompanhar essa questão lá no site do Matemáticas ou então pausar o vídeo agora, tentar resolver e depois acompanhar a resolução aqui comigo. Eu te adianto que essa questão não vai precisar fazer tanta conta. Ela é mais interpretativa do que a gente precisa fazer contas. A Vunesp tem pedido bastante questão desse estilo, mais questão teórica na parte de matemática, por incrível que pareça. Interpretação de gráficos, beleza? Então foi! E aí, conseguiu resolver essa questão? Então eu vou colocar aqui as alternativas. E aí, conforme a gente for lendo as alternativas, eu vou riscando aqui para a gente encontrar o gabarito, porque essa questão aqui ela é mais teórica do que a gente precisa fazer contas. Então, devagarzinho. Letra A. Antes da gente ver as alternativas, claro, vamos ver o enunciado, mas vamos dar uma olhada aqui no gráfico. Então a gente tem três barrinhas aqui, elas estão divididas em dois setores, ou melhor, dois segmentos aqui, cada uma delas, que aqui ó, tem 10% e 90%, somando os dois vai dar 100%, que é do setor A. No setor B tem 85% e 15%. Tá aqui. E no setor C tem 12% e 88%. Se você fizer a soma dessas barrinhas individualmente, cada uma delas dá 100%. E o que que significa tudo isso aqui? Essa parte achurada, a parte de cima, são as pessoas fumantes. E a parte de baixo são as pessoas não fumantes. Na verdade, tá ao contrário aqui. São não fumantes, agora sim fez sentido. E fumantes. Agora sim, a menor parcela aqui embaixo, a menor porcentagem de cada um dos setores são os fumantes e a maior porcentagem dos setores são os não fumantes. Beleza, dito isso, a gente vai agora analisar o enunciado e posteriormente as alternativas. Então vamos aqui comigo. O gráfico apresenta a distribuição exata entre fumantes e não fumantes dos números de funcionários de três setores de uma empresa. Então tá aqui, setor A, B e C. A gente já percebeu aqui que os setores estão aqui e se somar todas as porcentagens, a gente vai dar 100%, beleza. Com base nas informações apresentadas, assinale a alternativa que contém uma afirmação necessariamente verdadeira. Quando fala necessariamente verdadeira, não pode ter possibilidade. Se houver possibilidade, ela já não é alternativa. Então a alternativa que a gente está em busca é de uma certeza absoluta. Por isso que está escrito necessariamente verdadeira. Vamos ver, letra A. Os três setores têm o mesmo número de funcionários. Bom, existe o quantitativo de funcionários aqui do setor A, B e C? Não, mas as porcentagens é que vão importar. Se o setor A tiver 100, 100 e 100, aí sim. Então não tem nenhum lugar aqui na questão que dê para a gente saber que os três setores têm o mesmo número de funcionários. Então, letra A está fora. Letra B. Os setores, os três setores, têm números distintos de funcionários. A gente também não tem certeza disso, como a gente não tem certeza que eles são iguais, pela mesma razão da alternativa A. Não tem como a gente descobrir, então a alternativa B está fora também. Vamos ver a alternativa C. O número de não fumantes no setor A é 6 vezes o número de fumantes no setor B. Como que eu consigo saber isso se eu não tenho a quantidade de fumantes no setor A e muito menos a quantidade de fumantes no setor B? Então a alternativa C está fora também. Vamos para a alternativa D. No setor C, então tá aqui, a gente está de olho nele, para cada 3 fumantes há 22 não fumantes. Bom, vamos com calma aí que ele deu uma porcentagem, ele deu valores em cima dessa porcentagem, mas a gente não tem o quantitativo do setor C. Porém, a gente pode assumir que imagina que o setor C tenha 100 pessoas, quer dizer que 88 não fumam e 12 fumam, mas ele deu uma proporção, então vamos ver aqui, ó. Na alternativa D, ele disse, vamos colocar assim, ó, para cada 3 fumantes há 22 não fumantes, não fumantes. Vamos assumir que aqui no setor C são 100 pessoas, então aqui tem 12 fumantes e aqui 88 não fumantes. Bom, mas ele disse que era 3 para 22, aqui está 12 para 88, vamos simplificar. Simplificando aqui, ó, por 2, vai dar 6 para 44.
de novo por 2, vai dar 3 para 22. Então, assim, ó, para cada 3 fumantes, temos 22 não fumantes, e essa aqui é a alternativa certa da questão. O gabarito é a letra D. Agora vamos conferir a letra E. Considerando-se o número total de funcionários nos 3 setores, o número de fumantes corresponde a 37%. Não dá para saber a quantitativo total dos 3 setores e muito menos saber se 37% é o total de fumantes somando esses 3. Pode ser que na soma essa porcentagem mude, porque para cada setor tem uma distribuição de porcentagem e não dá para somar as porcentagens sem que você esteja na mesma base. Esse é o conceito básico de porcentagem, beleza? Então o gabarito da questão teórica, que a gente só fez uma continha para provar que realmente o gabarito é a letra D, é o gabarito letra D, certo? Questão teórica de porcentagem. E aí isso daqui vem de encontro à parte básica de porcentagem. Se você tem dúvida nisso, dá uma olhada nesse curso que está bem legal. Você vai aprender a parte básica de matemática para concursos públicos e vai te ajudar bastante. Muito obrigado por assistir essa questão até aqui. Se você se enroscou em algum lugar, volta o vídeo e vai anotando devagarzinho, que eu tenho certeza que você vai aprender. Te vejo na próxima questão. Muito obrigado e tchau!